E aí galera, beleza? Bem-vindos mais uma vez ao canal Authentitech, aqui é Rodrigo Vaz falando. Vamos hoje de sorteio, galera, é isso mesmo, 0800 grátis para você participar, é muito simples. Vou deixar o link para vocês aqui na descrição do vídeo, você vai clicar nesse link, vai abrir o site, ali você vai informar os seus dados, nome, e-mail e vai se inscrever nos três canais participantes aqui do YouTube. No meu canal Authentitech, no canal Tops da China e no canal A7X Imports. Vocês sabem que toda essa parceria que nós temos aí durante o último ano, né? Eu, Wander e Rogaciano, temos divulgado através dos nossos grupos no Telegram, no WhatsApp, no Facebook, os cupons e promoções das lojas que a gente recebe, da Banggood, da Gearbest, das demais aí, Geekbuying, Tom Top, entre outras aí. Sendo que o nosso maior volume de vendas tem sido na Gearbest. E nós solicitamos a nossa consultora lá que disponibilizasse um aparelho para que nós realizássemos um sorteio entre os nossos inscritos, né? Nada mais justo do que isso. Afinal de contas, vocês sempre nos ajudam comprando pelos nossos links e espero que continue assim. Caso a gente consiga manter esse trabalho nesse ritmo que está tendo, que está sendo, com certeza no próximo mês ou daqui a 2 meses a gente vai estar trazendo um aparelho melhor para realizar um novo sorteio também. Então a inscrição nesse sorteio começou ontem, ó, hoje é dia 28, quarta-feira de novembro, tá? Começou ontem, 27 de novembro, às 10 horas da noite. Então você vai ter aí até o dia 23 de dezembro, às 7h59 da noite, horário de Brasília, para se inscrever. O sorteio vai ser realizado nesse horário, às 8 horas da noite do dia 23 de dezembro, numa live aí fechada no canal, no meu canal aqui no YouTube e no grupo do Facebook, o grupo Tops da China, que eu também vou deixar o link aí na descrição para vocês. Então, galera, é muito simples para você poder participar e ganhar esse smartphone, que é um Blubo S1, um aparelho com 4 GB RAM e 64 de memória interna, processador Helio P25. Câmera traseira dupla e aquele design de tela sem bordas. É muito simples, você tem que estar inscrito aqui no YouTube nos três canais parceiros. No meu canal Authentitech, no canal Tops da China e no canal A7X Imports. E entra lá no site, coloca seus dados, nome, e-mail, tudo direitinho, pronto. Já estando inscrito nos três canais e inscrito no site, acabou, você já vai estar concorrendo. Lembrando que no dia do sorteio, o site ele só valida o vencedor se ele estiver inscrito nos três canais aqui do YouTube. Então não adianta você se inscrever agora e cancelar a inscrição depois. Se inscreve, mantém a inscrição, acompanha nosso conteúdo, mal ou bem. A gente tem trago sempre conteúdo exclusivo, conteúdo bacana, coisa boa. Então não custa nada, vai estar nos ajudando e você pode ganhar esse aparelho aí de graça. O aparelho vai ser enviado direto pela loja Gearbest, direto para o vencedor. A loja vai pegar os seus dados, seu endereço e vai enviar o aparelho diretamente da China para você. Então, só para deixar claro aí também, eventuais custos com taxas de importação, porventura que venham a ser cobradas pela Receita Federal, esse custo vai ficar com a pessoa que vencer, ok? Esse custo a loja não vai bancar. Então, que fique claro isso para depois não ter reclamação, né? Choradeira. Então é isso, galera. Aparelho de graça. Um aparelho que hoje custa a média de R$500. Vamos, nosso primeiro sorteio de muitos, mas já começamos bem. Então espero que vocês continuem nos ajudando. Todos os links vão estar aí na descrição do vídeo, dos canais no Telegram, dos canais do YouTube, grupo do Facebook, rifas ativas. A rifa do Oppo R9 S Plus ainda está ativa. Cota de R$10. Pelo amor de Deus, gente. R$10 a cota para você poder ganhar um Oppo R9 S Plus com custo pago, tudo pago. Taxa de importação paga, correios para enviar para sua casa pago, tudo pago. Então, galera, link está na descrição, entra lá, reserva sua cota, faz o pagamento dela para a gente poder realizar logo esse sorteio, tá bom? Dúvidas, perguntas, críticas, sugestões, aqui nos comentários a gente vai responder a todos, tá bom? Muito obrigado pela ajuda que vocês têm dado para a gente e a tendência é sempre melhorar. Se Deus quiser e com a ajuda de vocês, a gente vai conseguir isso, tá bom? Muito obrigado, fiquem com Deus aí, um abraço e até a próxima. Valeu!